Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Santuário Nacional de Nossa Senhora da Conceição Aparecida. Um bom dia todo especial para os romeiros presentes aqui na casa da Mãe Aparecida. Bom dia. Bom dia. E um bom dia para você que reza conosco aí na sua casa, através dos meios de comunicação, da TV Aparecida, do Aparecida ao Vivo, portal a12.com. Que bom! Mais uma vez estamos reunidos e unidos, todos aqui na Casa da Mãe, para que juntos possamos celebrar o centro da nossa vida cristã, que é a Eucaristia. E a mesa da palavra hoje nos convida para a seguinte reflexão. O episódio que o Evangelho nos traz hoje lembra-nos de que onde existe o mal e a vida, quem está aí é Jesus Cristo. Portanto, se somos cristãos, nosso lugar será sempre ao lado da vida, da dignidade humana e da libertação. Pouco adianta a piedade sem compromisso com o verdadeiro amor. É o que vamos poder viver e celebrar na mesa da palavra desta semana, que nós estamos vendo com muita alegria, do tempo comum, a 13ª semana, em que a palavra de Deus vem para provocar, suscitar em cada um de nós uma vida nova. E esta vida nova nós celebramos com muita alegria hoje na casa da Mãe Aparecida. Todos de pé, nós vamos receber o presidente da nossa Eucaristia com os celebrantes, ministros do altar, cantando. Toda a igreja cantando, bem bonito. Eis-me aqui, Senhor. Fazer tua vontade para viver no teu amor. Eis-me aqui, Senhor. E me pôs em minha boca uma canção. E hoje eu, como profeta e trovador da história e da vida do meu povo, por isso respondi: aqui. Fazer tua vontade para viver no teu amor. Eis-me aqui, Senhor. Ponho a minha confiança no Senhor. Da esperança sou chamado a ser sinal. Seu ouvido se inclinou ao meu clamor e por isso respondi: aqui. Cantando toda a igreja. Eis-me aqui, Senhor. Eis-me aqui, Senhor. Pra fazer tua vontade, pra viver no teu amor. Pra fazer tua vontade, pra viver no teu amor. Eis-me aqui, Senhor. Acolhemos com muita alegria todos aqui ao redor do altar e principalmente você que está rezando conosco aqui ou em sua casa. Preside a nossa Eucaristia, missionário redentorista, o padre Helder José. Também nós acolhemos os outros sacerdotes que estão aqui presentes. Por favor, né? Vocês podem se apresentar. Padre Gianfranco Graziola, missionário da Consolata da Coordenação Nacional da Pastoral Carcerária.
Padre Edson de Bortoli, paróquia Santo Antônio de Lebon Regis, diocese de Caçador, Santa Catarina. Padre Leandro Siqueira, pároco da paróquia São Sebastião, em Guimarães, Minas Gerais. Padre Lucas Expedito, pároco da paróquia São João Batista, da diocese de Patos de Minas, Minas Gerais. Padre Kleber, vigário da paróquia São João Batista, da diocese de Patos de Minas. Padre Irã, reitor do Seminário Maior, diocese de Patos de Minas, Minas Gerais. Padre Flávio de Oliveira, missionário redentorista aqui do Santuário Nacional. Colhemos as irmãs Marcelinas, os ministros da Palavra, da Eucaristia, e assim juntos nós formamos essa grande Assembleia do Povo de Deus. Vamos nos saudar com uma grande salva de palmas. Um bom dia a todos. Bom dia. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de Deus nosso Pai, o amor de Jesus Cristo nosso Salvador, a luz do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Meu querido irmão, minha querida irmã, a Eucaristia é o momento maior, o ápice da nossa fala, do nosso encontro, do nosso escutar a Deus. Por isso, neste instante, bem no início da Eucaristia, nós fazemos um breve exame de consciência, arrependendo-nos das nossas faltas, suplicando a misericórdia de Deus para conosco, preparando o nosso coração para que este sagrado mistério possa produzir os seus frutos em nossa vida. Peçamos perdão. Deus Todo-Poderoso, cheio de bondade, rico em misericórdia, tenha compaixão de nós, perdoe nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Amém. Oremos, irmãos e irmãs. Ó Deus, pela vossa graça, nos fizestes filhos da luz, concedei que não sejamos envolvidos pelas trevas do erro, mas brilhe em nossas vidas a luz da vossa verdade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho,
na unidade do Espírito Santo. Amém. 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 Sentados. Liturgia da Palavra, Deus falando de maneira muito especial a cada um de nós. Para você que está aqui na casa da mãe, ou para você que está aí na sua casa, porque a sua casa já se transformou numa extensão do santuário. E este é o momento que Deus vem falar. Vamos abrir nosso coração e sempre tem que ser com alegria acolher a palavra de Deus. Leitura da profecia de Amós. Buscai o bem, não o mal, para terdes mais vida. Só assim o Senhor Deus dos exércitos vos assistirá, como tendes afirmado. Odiai o mal, amai o bem, restabelecei a justiça no julgamento. Talvez o Senhor Deus dos exércitos se compadeça do resto da tribo de José. Aborreço, rejeito vossas festas, diz o Senhor. Não me agradam vossas assembleias de culto. Se me oferecerdes holocaustos, não aceitarei vossas oblações e não farei caso de vossos gordos animais de sacrifício. Livra-me da balbúrdia dos teus cantos. Não quero ouvir a toada de tuas liras. Que a justiça seja abundante como água e a vida honesta como torrente perene. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Escuta, ó meu povo, eu vou falar. Ouve, Israel, eu testemunho contra ti. Eu, o Senhor, somente eu, sou o teu Deus. A todos que procedem retamente, eu mostrarei a salvação que vem de Deus. Eu não venho censurar teus sacrifícios, pois sempre estão perante mim teus holocaustos. Não preciso dos novilhos de tua casa, nem dos carneiros que estão nos teus rebanhos. A todos que procedem retamente, eu mostrarei a salvação que vem de Deus. Porque as feras da floresta me pertencem, e os animais que estão nos montes aos milhares. Conheço os pássaros que voam pelos céus, e os seres vivos que se movem pelos campos. A todos que procedem retamente, eu mostrarei a salvação que vem de Deus. Não te diria se com fome eu estivesse, porque é meu o universo e todo ser. Porventura comerei carne de touros? Beberei acaso o sangue de carneiros? A todos que procedem retamente, eu mostrarei a salvação que vem de Deus. Como ousas repetir os meus preceitos e trazer minha aliança em tua boca?
Tu que odiaste minhas leis e meus conselhos, e deste as costas às palavras dos meus lábios. A todos que procedem retamente, eu mostrarei a salvação que vem de Deus. Todos de pé para a aclamação à Boa Nova. O Santo Evangelho. Acenando para a palavra da salvação. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, quando Jesus chegou à outra margem do lago, na região dos Gadarenos, vieram ao seu encontro dois homens possuídos pelo demônio, saindo dos túmulos. Eram tão violentos que ninguém podia passar por aquele caminho. Eles então gritaram: O que tens a ver conosco, Filho de Deus? Tu vieste aqui para nos atormentar antes do tempo? Ora, a certa distância deles, estavam pastando uma grande manada de porcos. Os demônios suplicavam-lhe: Se nos expulsas, manda-nos para a manada de porcos. Jesus disse: Ide. Os demônios saíram e foram para os porcos. E logo toda a manada tirou-se monte abaixo para dentro do mar, afogando-se nas águas. Os homens que guardavam os porcos fugiram e, indo até a cidade, contaram tudo, inclusive o caso dos possuídos pelo demônio. Então a cidade toda saiu ao encontro de Jesus. Quando o viram, pediram-lhe que se retirasse da região deles. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Recebendo a palavra da salvação com uma salva de palmas. Que as palavras do Santo Evangelho perdoem os nossos pecados. Amém. Amém. Louvados sejam Jesus e a Virgem Maria. Para sempre seja louvado. Meus queridos irmãos, no sacerdócio, aqui presentes, concelebrando esta Eucaristia, leitores da palavra, ministros, ministras da Sagrada Comunhão Eucarística, Padre Coutinho, animador, meu querido confrade, meu querido irmão, minha querida irmã, as irmãs Marcelinas aqui presentes, você aqui na casa de Nossa Senhora Aparecida, que alegria tê-los, tê-las aqui celebrando esta Eucaristia, visitando a casa da mãe. Minha saudação carinhosa também a você, meu querido irmão, minha querida irmã, que reza conosco através da TV Aparecida,
a TV de Nossa Senhora, através da Rádio Aparecida, através do portal a12.com. Sempre nossa gratidão pela sua companhia rezando conosco. Meu irmão, minha irmã, primeiramente uma palavrinha para você que vem aqui à casa de Nossa Senhora Aparecida. Seja pela primeira vez, como disse o padre de Caçador, que proclamou o Evangelho para nós, é a primeira vez que eu venho aqui ao Santuário de Aparecida. Eu acredito que o coração bata forte, né, padre? A gente sempre vê pela televisão, acompanha nossas famílias, desde os nossos antepassados até os mais recentes. Nós temos, enquanto povo brasileiro, um amor muito grande à Nossa Senhora Aparecida. E a gente está sempre com o coração ligado aqui com nossa querida mãe. Ouvimos tantas e tantas histórias, graças, milagres, momentos fortes da casa de Nossa Senhora, experiências profundas de fé, que se fôssemos dizer, nós ficaríamos aqui dentro do santuário, só com este grupo que está aqui hoje, nós ficaríamos horas e horas, talvez dias, ouvindo histórias profundas, experiências do amor de Deus sob a intercessão de Nossa Senhora Aparecida. De modo muito especial, nós estamos hoje celebrando esta Eucaristia, e você que é um bom católico, um bom cristão, sabe que o mês de junho é um mês muito celebrativo, muito festivo para todos nós enquanto cristãos, enquanto católicos. De norte a sul do país, nós celebramos as festas juninas. E hoje, dia 29, muitos devem estar se perguntando, né? Ué, mas ninguém falou até agora numa palavrinha sobre São Pedro. Dia 29 é dia de São Pedro. Mas nós transferimos a celebração de São Pedro, que é do dia 29, para o próximo domingo. São Pedro e São Paulo, nós estaremos celebrando o dia do Papa, estaremos celebrando com mais alegria no dia do Senhor, agradecendo esses pilares da nossa fé cristã. E hoje, portanto, nós celebramos como 13ª semana do tempo comum. Meu querido irmão, minha querida irmã, a palavra de Deus, como diz sempre o nosso querido padre Coutinho, a palavra de Deus, ela é luz à nossa vida. Ela quer tocar cada instante, a cada instante, cada cantinho do nosso coração e da nossa vida, chamando-nos à conversão. De modo muito particular, durante este dia, nós vemos a palavra de Deus convidando a cada um de nós para que abracemos em nossa vida o bem. Primeira leitura do livro de Amós falando isso para nós. Abraçar o bem, rejeitar. A palavra de Deus usa até um termo assim forte que a gente evita na vida: odiar. Ela diz: odeie o mal. Ou seja, tenha uma profunda rejeição do mal em sua vida. O livro de Amós é o livro do povo da terra, o profeta que denuncia tantas e tantas injustiças cometidas contra o povo da terra, o povo do campo. Nós vemos que o profeta chama a atenção porque aquele povo havia sido libertado da escravidão, mas continuava vivendo na iniquidade, continuava praticando
injustiças, continuava, aqueles que eram os poderosos, continuavam explorando o povo. E o profeta vem chamar a atenção, voz de Javé, voz de Deus, na vida daquele povo, para que se convertesse, para que voltasse aos caminhos de Javé. A fidelidade ao amor de Javé, abraçando o bem, odiando o mal. Meu querido irmão, minha querida irmã, parece que a palavra de Deus, ela conhece cada instante da nossa vida, cada momento, cada tempo que nós vivemos. E a palavra de Deus, ela perscruta, ela sonda cada cantinho, sim, do nosso coração e da nossa vida. Deus sabe, Deus conhece as nossas fraquezas, misérias humanas, as nossas fragilidades. Nós precisamos ter o nosso coração aberto a este Deus que espera de cada um de nós que vivamos o bem, que pratiquemos o bem em nossa vida. E nesses nossos tempos que vivemos, neste tempo ainda de pandemia, depois de termos perdido vidas, mais de 670 mil vidas ceifadas, só aqui na nossa nação, no nosso Brasil, parece que ainda não acordamos para este apelo de Deus, abraçar o bem e rejeitar o mal. Meu querido irmão, minha querida irmã, damos mais valor às coisas, aos bens materiais, do que à vida. E isso nos mostra o Evangelho de hoje. Jesus estava passando por uma região que não pertencia, não era do povo judeu. Portanto, eles não praticavam o judaísmo. Eles adoravam a outros deuses. E Jesus, passando por ali, ele vê duas vidas que estavam correndo risco de morte, perigo, pessoas que estavam sofrendo. Qual a atitude de Jesus? O Deus que salva, o Deus que liberta, o Deus da vida. Jesus escolhe pela vida, libertando aqueles dois do sofrimento. Os gadarenos, eles já ficaram irritados, porque para eles mais valiam os porcos, o seu sustento, os seus bens materiais, do que a vida. A vida daqueles dois não tinha valor para aquele povo. E Jesus libertando, Jesus optando pela vida, eles consideraram a vida daqueles dois que estavam ali sofrendo, aquele povo considerou que Jesus deveria se afastar daquela região pagã, e ir embora, porque Jesus estava provocando um grande prejuízo para eles. Volto a dizer, meu querido irmão, minha querida irmã, Jesus, o Deus da vida, defende, resgata a dignidade da vida de cada ser humano. É por isso que Ele veio ao nosso encontro, é por isso que Ele vem ao nosso encontro, de modo muito especial, quando celebramos a Eucaristia. Nós temos visto, dentro da nossa sociedade desses tempos,
tantas e tantas situações de exploração, quantas maldades, quantas mortes que a gente vai acompanhando, situações tão tristes. A vida, quanto é que vale? Mas quanta tristeza para o coração de Deus, de nós que não mergulhamos no seu sagrado coração, de nós que não abraçamos verdadeiramente o Evangelho, que não vivemos na radicalidade da nossa vida o batismo que um dia recebemos. Devemos sim, a cada instante de nossa vida, fazermos uma opção por Jesus, pelo Evangelho. Este Evangelho que nos liberta de todos os males, não de uma maneira mágica, mas através do milagre da ação de Deus em nossa vida, que exige de cada um de nós sacrifícios constantes, que exige de cada um de nós, a cada instante da nossa vida, conversão, mudança de vida, opção pela vida de todos, de modo especial aqueles que se encontram sofridos, correndo risco de morte, e são tantos e tantas, aqueles que estão passando fome. Cada dia mais a gente tem visto esta realidade aqui no nosso país, em todo o mundo que vivemos, e ainda passaremos por muitas provações. O que é que nós temos feito enquanto cristãos batizados que somos? Meu querido irmão, minha querida irmã, estar aqui na casa de Nossa Senhora Aparecida é para cada um de nós um momento de profunda gratidão, gratidão a Deus, gratidão à nossa querida mãe. Mas nós não podemos sair da casa de Nossa Senhora, voltar para os nossos afazeres, para a nossa vida cotidiana, sem uma transformação, sem que haja uma profunda mudança de vida, nem de você que reza conosco através dos meios de comunicação. Jesus cobra que abracemos a vida, que façamos uma opção constante pela vida do ser humano, para que haja justiça, para que haja a prática do bem, para que rejeitemos o mal, construindo assim um reino de justiça, de fraternidade, da prática da caridade, do amor, da paz. Nós pedimos a Nossa Senhora Aparecida, a Mãe de Jesus e Nossa Mãe, que ela nos ajude. Pedimos aos santos e santas que celebramos neste mês com tanta alegria, que eles inspirem cada dia mais a nossa vida, para que tenhamos coragem de anunciar a boa nova com nossas palavras, gestos, atitudes, vivendo sempre mais uma vida justa, reta e santa. Que assim seja. Amém. Amém. E agora, todos de pé, nós vamos fazer as nossas preces, os nossos pedidos. É uma resposta, é um compromisso com toda a palavra de Deus que nós acabamos de ouvir. E após cada pedido, nós vamos rezar assim, todos juntos. Em vosso amor, libertai-nos, Senhor, todos. Em vosso amor, libertai-nos, Senhor. Com toda a nossa fé, vimos até vós, Senhor Deus Todo-Poderoso, e vos estendemos nossas mãos em súplica, dizendo:
em vosso amor, libertai-nos, Senhor. Tornar viva e presente vossa igreja no mundo, para que ela seja um instrumento da verdade de vosso reino, rezemos. Em vosso amor, libertai-nos, Senhor. Dai força divina aos que labutam para viver com dignidade e defende a justiça e a paz, a solidariedade e a fraternidade, rezemos. Em vosso amor, libertai-nos, Senhor. Livrai a juventude e as crianças, as famílias, os pobres e os mais frágeis de qualquer maldade ou violência, injustiça ou discriminação, rezemos. Em vosso amor, libertai-nos, Senhor. Ó Pai, fortalecei nossa esperança em vós e dai-nos cumprir o ensinamento de vosso Filho, que convosco vive e reina para sempre. Amém. Amém. Sentados. Liturgia Eucarística. Com Cristo ao Pai. O que temos para ofertar? Em primeiro lugar, vamos colocar aqui no altar de Deus a vida de cada um de nós. O Evangelho de hoje mostrou para nós o que é a vida, o que é o valor da vida diante de Deus. Esta vida nós colocamos aqui no altar. Você que está rezando conosco aí na sua casa, também coloque a sua vida, a vida de toda a sua família. E juntos nós colocamos todas as intenções que estão aqui ao lado do altar. Ofertar, oferecer e agradecer. E você que está aqui no santuário e deseja fazer a sua oferta, ao longo dos corredores, você faz a sua oferta. Lembramos que a oferta que você faz, para que possamos acolher você bem, para que possamos levar a mensagem da Mãe Aparecida, que é seu Filho Jesus, para todo mundo através dos meios de comunicação, e para que possamos manter as nossas obras sociais. Na alegria de ofertar, cantemos. Senhor, os ofertamos em súplice e oração o cálice com vinho e na pátria. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos esse sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Oremos, ó Deus, que nos assegurais os frutos dos vossos sacramentos, concedei que o povo reunido para vos servir corresponda à santidade dos vossos dons. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graças, sempre e em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso. Quisestes que Ele fosse o fundamento de todas as coisas,
e a todos destes participar de sua plenitude. Sendo verdadeiro Deus, despojou-se de sua glória, e pelo sangue derramado na cruz, trouxe a paz ao mundo inteiro. Elevado acima de toda criatura, tornou-se a fonte da salvação para todos os que fazem a sua vontade. Por ele os anjos celebram vossa grandeza e os santos proclamam vossa glória. Concedei-nos também a nós associar-nos a seus louvores, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Hosana, hosana. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu. E deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Clamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro. Que ela cresça na caridade com o Papa Francisco
o nosso bispo Orlando e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Com muita esperança e fé, assumindo e abraçando o bem, rejeitando o mal, rezemos a oração que nos ensina isso. E foi o próprio Jesus quem nos ensinou a chamar a Deus assim: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tenha ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, dai-nos a paz. Provai e vede como o Senhor é bom. Feliz de quem nele encontra seu refúgio. Eis o Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. O corpo e sangue de Cristo nos guardem para a vida eterna. Amém. O momento da Santa Comunhão. Você que está aqui no santuário, que vai receber Jesus Cristo ao longo dos corredores, né? Os ministros da Eucaristia, né? Você se aproxima, recebe a comunhão, por favor, né? Volta para o seu lugar para rezar, agradecer a Deus essa doação, essa entrega total. Você que está rezando aí na sua casa, Santo Afonso Maria de Ligório nos ajuda a rezar assim neste momento. Meu Jesus, creio que estás realmente presente
no Santíssimo Sacramento. Eu vos amo sobre todas as coisas e desejo receber-vos em minha alma. Já que não posso receber-vos sacramentalmente, vinde ao menos espiritualmente ao meu coração. Senhor, une-me toda a vós, como já vos tivesse recebido. Não permitais que torne a separar-me de vós. Amém. Cantemos. Graças, sempre te darei graças, Senhor. Graças pelo teu infinito amor. Graças, pois nesta comunhão és fonte de vida eterna e salvação. Jesus, eu estou em tua mesa de fraterna refeição, fonte de vida, esperança e presença de luz. Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Oremos, irmãos e irmãs. Ó Deus, o corpo e o sangue de Jesus Cristo, que oferecemos em sacrifício e recebemos em comunhão, nos transmitam uma vida nova, para que, unidos a vós pela caridade que não passa, possamos produzir frutos que permaneçam. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Estamos na casa da mãe. E como é bom estar na casa da mãe, ou também na sua casa, que também é a casa da mãe. Dirigindo nosso olhar para a imagenzinha querida da mãe Aparecida, o folheto que eu pedi para vocês pegarem no início. Abre o seu folhetinho. Aí dentro do folheto está a consagração à Nossa Senhora Aparecida. Estendendo a nossa mão direita, vamos rezar todos juntos.
Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção. Socorrei-me em todas as minhas necessidades, espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Acenando. Assim seja. Acenando para nossa mãe, cantando bem bonito. Dai-nos a bênção. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, nossa Senhora Aparecida. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Sob a intercessão de nossa querida Mãe Aparecida, sob a intercessão de São José, desçam sobre vós a paz, a alegria, a saúde, a perseverança na fé, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz. E o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Saudando a padroeira do Brasil com uma salva de palmas bem forte. Mais forte ainda. Viva a Senhora Aparecida! Viva! Viva a padroeira do Brasil! Viva! Viva Jesus Cristo! Viva! Mais forte essa salva de palmas para Nossa Senhora. Agradecendo o nosso dia com Maria, né? Nós gostaríamos, né, de alertar você, né, que nós já estamos vendendo o livrinho da padroeira deste ano, né? Venha participar conosco, ou aqui no santuário, ou aí na sua casa, através dos meios de comunicação. Com Maria, caminhar juntos para construir uma igreja missionária. Este é o tema que nós vamos refletir hoje. E você que está aqui no santuário, já pode levar, estão vendo aqui o livro da novena aqui ao meu lado. Você já pode levar o livro da novena, leva lá para os seus amigos, para os seus parentes, para os vizinhos. É um momento forte de oração para todos, em suas, seja na sua vida e na vida da sua família, né? Nas arcadas ao lado do santuário, nas lojas oficiais ou nas livrarias aqui embaixo, você pode adquirir o livrinho da novena da padroeira do Brasil deste ano, né? Vamos nos preparar já, desde já, para vivermos com profundidade esse momento com Maria. Você que rezou conosco, para dos meios de comunicação, nós desejamos um ótimo dia na graça e na paz do Senhor Jesus Cristo, né? Obrigado pela sua companhia. Vocês que estão aqui no santuário, nós vamos cantar o cântico final, e após o cântico final, nós vamos dar as bênçãos dos objetos de devoção. Ao trono